Quarto dia de acordar cedo e trazer a atualização aqui de Sanctuary Awakening pra vocês. Atualização que não chegou a todas as atualizações, inclusive, né? Tem duas coisas pendentes aqui e vamos falar também nesse vídeo. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo de canal do Rain. Sanctuary Awakening, então bora! Então, só que está por gestalt aí no nosso banner a partir das 10 da manhã, beleza? Para pegar o evento de invocações também a partir das 10 da manhã. E nenhum entrará no pool de invocações após encerrar o banner também, beleza? Sem acréscimos aí no, na pool de invocações. Então, beleza. É, só que está por top tier, gestalt, top não tier, né? Seria esse aí o resumo dos dois. Teremos o livro da Onipotência resgatando essas três skins aqui, né? Pra quem ainda não pegou e quiser pegar, ao invés de, né? O Serra do Thanatos, ou já pegou o Serra do Thanatos e tá interessado em uma dessas skins. Então, fica aí à vontade para tentar pegar essas skins. Temos o Hades sem arma, sem asa, que fica estiloso pra caramba. Agora com o banner dele, né? Porque era pra aparecer esse banner na segunda-feira de Duelos Sagrados, porém apareceu só hoje. E aqui, né, aquela quase semi-confirmação, né, que a gente vai ter ele como o próximo banner anunciado na próxima segunda-feira também. E aí, vocês estão hypados? Ainda vai ter dois a três vídeos do Radamantes essa semana. Dois dessa semana e um talvez semana que vem ainda, hein? Vamos falar hoje à noite sobre os parceiros do Radamantes e talvez no fim de semana vamos falar dos por que que a galera tá querendo skipar o Radamantes? Ainda tem dois vídeos ainda. Encher vocês de informações sobre o Radamantes para jogar bem com ele ou skipar mais tranquilo, né? É, vamos lá. Aqui também temos o compartilhamento de milhões de gemas, que é um evento pay to win. E também temos o combate JJ Fera do Ano Novo. Galera super, né, revoltado com esse evento. Ontem eu apresentei a enquete mostrando o resultado no vídeo de nossa atualização, né? Que são os vídeos que eu apresento aqui os resultados das enquetes da semana. A galera não ficou satisfeita, mas é isso. A fazer o que tem. É um evento que, né, agrega aí bastante recompensa na semana. Não é tanta igual é o Melee tradicional, mas que a gente tem e vai agregar aí essa semana essa premiação também. Acabou? Não, né? Acabou não. Nós temos aqui a loja misteriosa, né? Para você comprar alguma coisa com desconto, que eu não sei se alguma coisa vale a pena aqui. E também você ganha 30 diamantes por compartilhar, beleza? Referente a pacote, o único pacote interessante aqui é o da pedra onisciente, né? De 120 aqui e acabou, que esse aqui eu não acho interessante, né? Pô, você paga o dobro para pegar a pedra onisciente, então seria só esse daqui. E é o que a gente tem aí para economizar, beleza? Lembrando que tem a loja VIP, link na descrição, nos primeiros parágrafos de todos os vídeos. Lá tem pacote diferente, é no site da GT. Quem puder comprar lá, gostar de algum pacote também, tão ligado, né? Lá você pode selecionar algum criador de conteúdo parceiro do GT e lá você pode me escolher também, aí vai dar aquela moralzinha pro canal. Continuando, vamos aí invocar, lembrando que o banner chega a partir das 10 da manhã, então se você der tiro aqui, você tá flopando os fragmentos coletados. É, a partir de meio-dia você pode chegar aqui, pegar seus fragmentos de livro azul, uma incrível Christian de Crisaor para acrescentar nos seus upskill aí, e também um Poseidon pela milionésima vez de roupa branca, né? Você pode adquirir ele aí também. Eu não sei se no evento do Lune tá dando também o um evento dele de roupa branca ou da roupa preta, enfim. Também, né, o Campeonato de Cavaleiro, aqui ó. Jamiel, não esqueçam de fazer, eu esqueci de fazer ontem, né? Tá a mesma coisa que no vídeo de ontem, era pra estar 2-2 ali, mas vida segue. Perdi dois baúzinhos, tá certo? Não ganhamos recompensas aqui por atualização, tá certo? Porque não teve pausa. Então, se você achou, oh, cadê meus 200 de diamante ali? Não tem aqui, o jogo não travou. Beleza? Continuando, vamos aqui, Explosão Galáctica, vamos ver se Explosão Galáctica tem alguma coisa nova. Não é Explosão Galáctica não, é aqui ó. Não, era Explosão Galáctica mesmo, não tem mais nada ali. Então vamos lá, continuando, vamos à parte de eventos, galera. Evento, então, aprovação da caçada, nada demais. Aqui vamos ver, você pode selecionar o visual, eu já tenho a Sasha. Eu acho que eu tenho a Sasha. Deixa eu só ver aqui, mas eu acho que eu tenho a Sasha. Onde que eu consegui a Sasha? Eu não sei. Eu não tenho a Sasha. Caramba, cara. Eu não tenho a Sasha. Não, eu tô com a Sasha assim, ó. Tô com a Sasha assim, não. Então, beleza. Pensei que eu não tinha a Sasha. Eu tinha pegado em algum evento, não sei qual que é. Mas acho que foi nesse evento mesmo. Então, a gente vai na Pandora, que eu não tenho
skin da Pandora, nem disso que eu, mas eu não uso nenhum dos dois, mas a Pandora é mais cabulosa. Então vamos lá, Pandorinha, que vai receber ainda sua skin ainda esse ano. Ó, sua skin, seu CR. Parabéns, conseguimos nada. E eu vou deixar minhas pedras ali de boas, que eu tô esperando a exclamação de Atena. Então esse aqui é o Compartilhe Milhões de Gemas, né? Então é um evento pay to win, na medida que você, a galera for recarregando aqui, vai ganhando recompensas extras. O Matrioska, aquele evento que tem missões diárias, a gente consegue algumas recompensas diárias bem bacaninha, e também mais esses baúzinhos aqui também, ó, esses itens diariamente aqui também, ó. Esse é o que a gente consegue diariamente, e esses aqui é o que a gente consegue ao longo da semana. Então o evento até que da hora, dá umas recompensas ok, nada demais, e são missões bem simples também, lembrando que é diário. Temos aqui o evento do Recarregue com não volume de upskill com preço razoável, né, onde você pode escolher o Sex Appeal ou o incrível Gestalt, né? Eu gostaria muito que ele fosse o CR de junho, né? Porque o de maio eu tô querendo o card. E é isso. CR é só dos dois. Enquanto eu não tiver dos dois, eu fico indignado. Então, beleza. Empório das Gemas, aqui veio o primeiro BO, né? Que eu gostaria de comentar com vocês nesse vídeo, é que não veio a troca limitada, não veio a pedra onisciente. E o que que isso pode acontecer? Ah, a gente vai ficar sem pedra onisciente, né? E vamos chorar, vamos abrir reclamação? Abre reclamação com certeza, mas, né, eu acredito que eles devam enviar as pedras onisciente lá no Correios, eu acho difícil, ou eles vão fazer alguma atualização e colocar as pedras oniscientes aqui como a troca tudo de uma vez, né? Então vamos ver como é que vai ser aí, o que que eles vão fazer. Eu acho que deve ter algum feriado lá, que quando eles lançam a atualização automática, porque eles estarão de folga, e se eles estão de folga, isso quer dizer o quê? Que talvez a gente não deva receber isso tão cedo, né? Sei lá, quanto tempo que vai ser o feriado, que feriado que deve ter lá? Não sei, se tem feriado. Então, galera, pode ser folga, estão indo lá numa festa, né, numa ilha e tal, pode estar tendo uma confraternização da empresa, não sabemos o que está acontecendo lá na Tencent GT Arcade. Mas até quando eles voltarem, ou se tem algum estagiário lá, eles terão que atualizar aqui e enviar a pedra no Tencent, senão vai ter zica, né? Então, aguardar para saber se eles vão dar essa manota esse mês ou não. Mas, pelo histórico de manota na atualização, de não colocarem a pedra no ciente, eles depois enviam para a gente, tá? Até rima, cara, até rima. Vocação temática a partir das 10 da manhã, não passe vergonha na sua conta. Restituição de cupons, gastou cupons, vai ter isso daqui. Missões extras e resgate do vigor, nada demais, nada demais. Acesso mensagem eu não comentei, né? Mas vamos ver aqui, ó. Skin do Doku, skin repetida, não vai agregar muita coisa aí pra gente, eu acho que isso aqui já vem na loja estrela. E aqui temos também o Deftou, né? Então, bacana, que eles estão agora acrescentando a última peça todo mês aqui pra... Lançou CR novo, eles estão colocando no mês seguinte no baú, isso aí eu acho bem bacana, pelo menos é um acerto aí pra GT. Então, seria isso. Agora, o que que sobrou pra gente falar aqui, né? O último tópico é referente ao novo Cosmo, né? Todo mundo, tipo assim, todo mundo não, né? Mas pelo menos alguns criadores de conteúdo que estavam fazendo os vídeos de spoiler, eu estou incluso nisso, falou, né, que me passaram a informação também, que nessa atualização teríamos o novo Cosmo vermelho. E chegou a atualização e não apareceu o novo Cosmo vermelho, né? E eu também achei estranho, porque nos chineses não tinha lançado, normalmente o servidor de teste não lança assim Cosmo, então achei bem estranho que não chegou no servidor chinês e já ia chegar no global, ou iria chegar junto no chinês e no global. Mas o que aconteceu? Chegou no chinês, mas não chegou no global. Isso é bom? Isso é ruim? Ah, não sei, mas porque a gente vai continuar com os Cosmos atuais. O lance é, no chinês já chegou o Cosmo e gostaria de apresentar agora para vocês. Então voltando aqui para o chinês. E no caso, aproveita esse momento que eu tô carregando aqui para deixar aquela moral, galera. Seu like, a sua inscrição, se estou ligado, isso ajuda muito aí o canal. Se possível, compartilhar o videozinho aí, já
ajuda também a ganhar mais XP o vídeo para ele ser melhor divulgado aí na plataforma do YouTube. Então já deu um momento de mexer enquanto fazer esse carregamento eterno aqui. Então bora lá. Do referente ao evento, não teve nenhum evento inédito aqui no chinês, deixa eu até mostrar pra vocês, ó. O evento eu adoraria que ele voltasse, né? Mas ele só de... Não, esse aqui é pay to win, mas tem esse aqui do yoga, né? Que é só vontade estelar. Então, missões extras, troca limitada daqui, né? Essa aí é a troca limitada. Restituição do Death Toll. Outra troca limitada, né? Agora da Tesouro do Grande Mestre, acabou. Não tem banner. É uma semana horrorosa aí, consegue ser pior do que a do global. É, não que a do global seja ruim também. Então, esse aqui é o novo Cosmos, já temos aqui o desenho dele, é um desenho bem legal, que vai dar aí ataque cósmico mais perfuração de defesa cósmica, né? Eu trouxe no vídeo, agora que eu fui mudar o layout aqui do game, eu vi que a câmera tá escuraça, mas enfim, agora foi, a gente já tá no finalzinho do vídeo. Então eu expliquei mais nesse vídeo aqui, dando spoilers, né, onde eu ainda não tinha a imagem do Cosmo e aqui tinha a imagem que eu trouxe para vocês, né, que ele vai ser o Cosmo Vermelho, vai dar aí 9% de ataque cósmico, mais 48 vezes 48, que vai dar o quê? 96? 48 vezes 2, 96 de perfuração cósmica, e juntando dá os 10% de ataque cósmico, como a gente pode ver aqui. É um Cosmo que vai competir aí com o Cântico, né? Eu fiz a comparativo nesse vídeo aqui, para quem viu, recebeu lá todos os detalhes. Também qualquer coisa eu vou deixar esse vídeo aqui nos cards para vocês também. Beleza? Então é isso, galera. Esse aí então é a atualização dessa semana, uma atualização que, devido aos eventos vigentes que nós temos hoje no Sunset Week pro final de semana, do PVP Melee, mais paia, e também temos o que? O Gato da Fortuna. A semana não está tão ruim, mas referente quando você abre aqui a Festa do Castelo, parece, pelo menos para os free to play, que só tem o Matrioska, né? De evento novo aqui para a gente fazer. Então é isso, é uma semana bem morninha, teremos mais recompensas somente no fim de semana e teremos que aguardar o pronunciamento da GT referente ao envio das pedras do Lune, né, das pedras oniscientes também. Você já pode abrir as reclamações, enviar reclamações lá no Face, abrir ticket para eles também, né, para ver se eles, né, acordam pela milionésima vez e envia mais rápido pra gente, ou eles vão dar o bait mesmo e deixar a gente sem as pedras oniscientes. Mas é isso, galera, o lance é aguardar mesmo o lançamento das pedras oniscientes, lembrando que tem que reclamar, se ninguém reclamar, eles dão bait e deixam a gente aí sem as pedras oniscientes também. E agora é aguardar mesmo o hype da semana, que é o Afrodite Divino. Eu acredito que amanhã ou até sexta-feira vamos trazer aí bastante conteúdo do Afrodite Divino. Bastante não, que é só um vídeo que eu trago, né? Mas, enfim, vamos ver como que vai ser o Afrodite Divino, que esse sim é o hype da semana. Então é isso, quando sair lá as informações do Afrodite de nossa atualização sobre suas skills, eu venho aqui e trago um conteúdo para vocês, e quando sair a gameplay também, eu venho e trago o conteúdo também comentando a gameplay dele. Até o próximo vídeo. Então, galera, se eu esquecer alguma coisa, deixa nos comentários. Valeu e fui!